Existiam dragões quando eu era menino. Havia grandes dragões alados que faziam seus ninhos no topo das colinas como pássaros gigantes e assustadores. Havia também dragões marrons pequeninos que formavam grupos bem organizados para caçar ratos. Tinha dragões marinhos enormes, 20 vezes maiores do que a grande baleia azul. Alguns dizem que eles voltaram para o mar sem deixar nenhum osso ou presa de lembrança para os homens. Tem outros que dizem que eles não passam de uma lenda. É, não importa o que dizem. Lembra de mim? Calma. Eu também tô feliz de ver você, amigo. Ele não vai devorar o papai. E aí, como é que tá essa cauda? Tá precisando de uma calibrada, um pouquinho de óleo? Viram? Tá tudo bem. São amigos. Para! Venham. Vão lá. Podem ir. Venham. Ele não vai machucar. Estica sua mão. Assim. Isso aí. Deixem ele se aproximar. A lenda diz que quando a terra treme, ou quando as montanhas cospem lava, são os dragões nos dizendo que ainda estão aqui. Esperando que a gente aprenda a conviver com eles. É, o mundo acha que os dragões se foram, e até que nunca existiram. Mas nós, de Berk, sabemos que não. E vamos guardar esse segredo até que chegue o dia em que os dragões possam voltar em paz.